Lá vem a equipe do Always Red. Invade a área, tem a chance. Pênalti para o Always Red. Marcos Riquelme autorizado. Partiu, bateu. Se ferrou. Houve um equívoco. É contra tudo e contra todos, vai Corinthians. Luiz de Paula. É gol do Always Red. Se ferrou. Houve um equívoco. Ramádio, camisa número 8. Com, sei lá, 20 segundos. Jogada pelo lado esquerdo. Jogadores da Always Red fazem a festa. Comemoram. Enfiada de bola do Riquelme. Na saída do goleiro Cássio. Gil trombou com ele. Nas costas. No lado direito da nossa defesa. É gol do Always Red. 2-0, Ranier. Foi uma jogada, uma falha defensiva muito grande do Corinthians, né? E não tem aí a contribuição do João Pedro, porque ele foi o jogador que saiu para a entrada do Roger Guedes, né? O Duqueiroz tá fazendo a lateral direita.